Ô, Catnap, você viu o meu... O que você tá fazendo aí? Tô aqui na cafeteria Indy, o servidor oficial do Sr. Mountain e Senhor Stubbs. Um lugar muito legal e... Te pagaram pra fazer esse anúncio, né? Claro que não. Até ontem você não tinha Discord. Vai cuidar da sua vida, Dog Day. Aqui é muito legal mesmo. Vou entrar nessa call aqui. Eu disse pra você calar a sua boca e não falar daquilo. Eu esqueci de falar com você. Cala a sua boca. Nossa, que pessoal educado. Você está se esforçando, hein? Se não vai ajudar na publi, não atrapalha. Agora deixa eu colocar aqui no tema claro, porque já enjoei do padrão. Catnap, espera!